deve ter o Bolsonaro, se ele tiver um tempo e eu ver essa mensagem, ele pode dar resolver isso aí, né? Se você não me der R$ 1.000, eu vou ser obrigado a te matar, né? Você prefere que você me dê R$ 1.000, eu tô te matando. Beleza, eu tô aqui pancadão, e aí eu fico assim, tipo, todo mundo quer me fuder. Eu tô pedindo R$ 1.000 pro meu pai pra ir pra São Paulo, ele não quer me dar. Ele quer que eu seja internado contra a minha vontade. É só porque eu dei uns tequinhos, e eu fico muito louco. Aí, ó, eu tô falando assim, ó, pai, me dá R$ 1.000. Pai, se você não me der R$ 1.000, eu vou ser obrigado a te matar, né? Você prefere que você me dê R$ 1.000, eu tô te matando. Você é obrigado a me dar R$ 1.000. Se não é não? Tá. Olha só, galera, eu vou explicar. Todo mundo aqui. Beleza? Me ajuda aí, cara. Porque eu nunca roubei ninguém. A droga, se eu usei droga, foi com o meu dinheiro. A casa que minha mãe tem em Resende é com o meu dinheiro. Entendeu? Eu ganhei dinheiro pra caramba e não administro nada. Sempre tive mesada. Justamente pra não fazer merda. E agora, e a minha mãe que gastou pra caramba meu dinheiro, acha que pode me internar? Só porque ela paga lá e fala que eu sou doente, só porque eu tenho cara de maluco mesmo. E resumindo. Todo mundo aqui no Rio sabe que meu pai, no passado, vendia um pó bom, que era difícil de ter. Entendeu? E aí, por isso que ninguém quer me ajudar. Porque os caras querem que eu mate meu pai. Entendeu? É isso. Por favor, Datena, alguém passa esse vídeo pra Band, passa esse vídeo pra SBT. Por favor, me ajudem. Danilo Gentili, eu não quero matar meu pai. Vocês estão ouvindo o que eu estou falando? Passa pro Danilo. Não manda para a produção. Liga para a produção. Fala que é muito sério. Liga para a Polícia Federal aí da cidade de vocês. Explica o que está acontecendo. Por favor. Porque aqui no Rio ninguém quer me ajudar. Isso. Ou eu Foi com vou meu dinheiro, para com minha meu própria vontade apartamento, ou eu comprei mato com meu meu pai. dinheiro. Tudo é com meu dinheiro. Por favor. A casa dela é com meu dinheiro. O carro dela é com meu dinheiro. Eu não quero ser internado. Eu sou maior de 18 anos. Eu posso usar droga se eu quiser. Né? Na minha casa aqui, eu posso. Só não posso é, né? Eu posso usar droga na minha casa. Eu não posso usar droga na rua, a polícia vê, né? Não é crime usar droga dentro de casa. E a minha família quer me internar num lugar que só tem gente se escondendo da polícia para não ir para cadeia. Eu quero ir para cadeia. Eu prefiro ir para cadeia. Bolsonaro, por favor, me leve para cadeia. Algum presídio aí da Papuda. Eu não quero ser em clínica. Não quero ficar em clínica. Prefiro ser preso. Eu vou matar o meu pai se alguma coisa não acontecer, se eu vir e ninguém me ajudar. Já tô avisando. Isso aí vai dar fantástico, não sei o que aconteceu. É isso aí que aconteceu. O Brasil é uma piada, todo mundo quer que eu mate meu pai. Mas eu não quero. Deve ter o Bolsonaro, se ele tiver um tempo e eu ver essa mensagem, ele pode ir lá resolver isso aí, né? Falei com alguém federal aí e aí acabou.